triple. Double cakes. Não, tem nem luz. Mas nem toca interfone, quer ver? Please don't escape. You should be angry. For it. Really? Part 2. Minecraft. Where is it? Ui, está na declaração. Vai junto com o parque da Nela do Soberano. Ah, menina, ele... Mas eu não sei falar que nem tem um monte de dados. A última vez que eu fui, não tomei, não. Eu não posso ir de barriga vazia. Aí vocês estão arrumando ali na esquina. Poxa, é. Sabia, só que eu passei ali que eu vi que não tinha. Que estava mexendo ali, eu sabia que a gente ia quase não ter luz. Aí eu pedi o Marcos para poder passar um aspirador na casa, que o Marcos tem casa desde cedo, mas ele deixou para fazer, senão acabou a energia, né? Porque o aspirador está no meio do caminho. What? Aí eu vou deixar você fazer uma cabana aí. Ai, vovó, leva ele, vovô. Ele vai só olhar. É. Onde vocês vão? Pra casa, ui. Onde vocês vão? Andar na rua. Fazer o quê? Vamos comprar. Ei. Vinho. Pra neto do menino. A cara do Igor. Comprei um copinho. Ai, Jack, me suja tudo, Jack. Um copinho pra ir pra escola, tem que levar. Aproveitei e comprei esse copo.